Quando o ser humano está com a razão, Deus é o seu advogado. Ninguém vence o ser humano quando ele tem razão. Quem tem razão, forte ou fraco, vence sempre. And more, much more than this, I did it my way. Em Brasília, 1h45 da tarde, aqui Goiânia, Goiás, no horário brasileiro de verão no Centro-Oeste, 1h45 da tarde desta terça-feira, 14 de novembro de 2017. Senhoras e senhores goianienses, jovens goianos, meus únicos patrões, brasileiros do país e fora do país, meus amigos, minha gente, pelas 25 redes sociais do Cajuru na internet mundial, conforme em sua tela, escolha por qual prefere nos seguir, com mais de 3 milhões de seguidores e acessos na internet mundial, e também em 6 das 25 redes, o recorde absoluto de um parlamentar com alcance superior a 107 milhões de pessoas na internet mundial, agradecidíssimo, todo dia faço questão. Até porque quem não tem gratidão, não tem caráter. Vamos de imediato iniciar esta edição extraordinária do telejornal A Voz de Goiás, todo dia às 7 da noite. E agora, neste momento, em função do feriado de amanhã, 15 de novembro, proclamação da República, quarta-feira, como a cidade de Goiânia, em especial, vive o clima desde a madrugada de ontem, às 3 horas da madrugada, quando com exclusividade somente eu e minha equipe do Gabinete 44, o Gabinete da Verdade e da Cidade, estávamos mostrando o início da concentração, ainda lenta, sem movimento na cidade, com dezenas de veículos, só que o dia foi passando. De ontem, segunda-feira, 13 de novembro, aderiram vans, aderiram caminhoneiros, vieram mais motoristas autônomos e também de transportes individuais na cidade de Goiânia, e o protesto ganhou corpo. É o protesto mais forte realizado até agora aqui em Goiânia, contra a gasolina mais cara do Brasil, ao preço de R$ 4,49, podendo chegar a qualquer momento a R$ 4,89, além do álcool e do etanol, que no momento está em R$ 3,29. Temos informações quentíssimas, rigorosamente deste momento, imagens exclusivas das distribuidoras de combustíveis que estão bloqueadas depois do que aconteceu hoje na madrugada, 2 horas da manhã, com uma liminar na justiça, o Sindiposto, o Sindicato dos Postos de Gasolina em Goiânia, conseguiu uma liminar na justiça que impedia a presença dos manifestantes na distribuidora da Petrobras, no Jardim Novo Mundo, onde também se juntam a Shell e a Ipiranga. É a maior distribuidora de Goiânia.
Todavia, agora, neste momento, as quatro maiores distribuidoras de combustível em Senador Canedo, cidade vizinha de Goiânia, estão bloqueadas. Portanto, o corpo do protesto está maior e muito maior do que ontem. E também agora no Jardim Novo Mundo, vocês vão ver todas as imagens, todas as entrevistas com exclusividade aqui nas 25 redes sociais do Cajuru. Se na madrugada 400 caminhões saíram transportando combustível, conforme também com exclusividade mostrei hoje na madrugada, são dois dias em que estamos rigorosamente sem dormir, acompanhando o protesto dos goianienses, a revolta geral contra o criminoso ICMS de 30% do governador Marconi Perillo de Goiás e contra o cartel do combustível. Vamos de imediato para um importante esclarecimento à sociedade e para todos no Brasil e fora do Brasil tomarem conhecimento da origem de tudo. Tudo tem origem na vida. Hoje de madrugada, o mal estava vencendo o bem. A liminar impedia o protesto e caminhões saíram transportando combustível para a Goiânia, para o interior de Goiás e até para o Triângulo Mineiro. Só que agora mudou. Veja bem, neste momento, são 30 postos de gasolina em Goiânia faltando combustível por causa deste protesto contra a alta nos preços. A informação é oficial do Sindicato dos Postos. Os grupos de goianienses revoltados bloqueiam as entradas das distribuidoras desde a madrugada de ontem. Os postos não estão sendo reabastecidos. O protesto não para, vai continuar, principalmente depois do que vocês vão ver agora. A revolta principal de todos os manifestantes, ou seja, parece que caiu a ficha, repito, tudo na vida tem origem. O bem voltou a vencer o mal. Neste momento, as distribuidoras estão bloqueadas e eu vou entregar as imagens agora e apresentá-las aqui. Mas antes, vejam com exclusividade também este vídeo que comprova a responsabilidade de quem é deste momento de revolta geral na cidade de Goiânia com a gasolina mais cara do Brasil. Assunto de repercussão nacional em toda a mídia. Todos com os olhos abertos para as manifestações aqui em Goiânia. E eu, Jorge Cajuru, seu empregado público 100% antipolítico e prazerosamente voluntário, aqui do nosso cenário virtual, o mais moderno da internet do Centro-Oeste, onde pela direita tem a tela giratória com as nossas seis marcas nacionais, os seis patrocinadores nacionais do Cajuru na internet mundial, e à esquerda, a tela principal, por onde vão entrar as imagens ao vivo, as transmissões ao vivo e os vídeos. Este primeiro vídeo, por exemplo, ele traz o responsável por toda essa situação, ou o irresponsável, o maior mentiroso da política brasileira. Se bem que nós temos um outro vídeo aqui, que vocês vão cair o queixo. Se preparem. O vídeo é para cair o queixo. É para ficar assim, indignado, literalmente, de um outro político que é tão mentiroso quanto ele. E que, de repente, vai parar na cadeia esse outro. Na cadeia. Agora, este vídeo aqui, durante a campanha, quando o senhor Marconi Perillo, governador de Goiás, prometia tudo para continuar sendo dono do Estado, coronel do Estado de Goiás, já há 20 anos,
Porque, na verdade, eu não sei se vocês concordam, e podem comentar à vontade, que seus comentários vão sendo vistos em sua tela, abaixo aqui do nosso cenário virtual, com o seu Face, a sua foto, o seu nome e, naturalmente, a sua opinião. Fique à vontade. Porque na campanha se promete, e aí o político acha o quê? Ninguém depois vai cobrar, ninguém vai gravar esse vídeo, portanto ninguém vai se lembrar que eu prometi o quê? Olha o que esse cara de pau prometeu para Goiás em relação à gasolina e em relação ao imposto ICMS, que é o mais caro do Brasil. E por causa deste ICMS, deste imposto, por causa exatamente do ICMS, do imposto em Goiás, que é o mais caro do Brasil, tudo isso está acontecendo. A cidade parada, a gasolina cara, a mais cara do Brasil, e as pessoas revoltadas, gente querendo vender carro, andando de ônibus, motoristas de Uber, de táxi em pânico, passando inclusive necessidades, como alguns que vieram aqui no gabinete 44, sem alimentação, pedindo socorro pela crise, pelo que está acontecendo no momento. E aí vem este vídeo que eu apresento para que vocês opinam e vejam a cara de pau desse mentiroso contumaz, como eu digo, desse mitômano que tem compulsão por mentira. Olha a cara de pau dele, o que ele falou na campanha, o senhor Marconi Perillo, governador de Goiás, antes de ser eleito. Olha o que ele prometeu. Manda pro ar. Escuta aí. Ao povo que me ouve aqui agora, nós vamos acabar com essa vergonha. O povo merece respeito e o imposto de Goiás é o mais caro do Brasil, é o mais vergonhoso do Brasil. E eu, no primeiro dia também, vou enviar uma mensagem para a Assembleia reduzindo o imposto da energia, da água, da gasolina, do gás de cozinha, porque isso é cidadania. Esse é um compromisso que eu assumo aqui. Eu vou acabar com essa indecência, se Deus quiser. Gente, pode. Ele fala, eu vou acabar com essa indecência, que é o imposto de Goiás, o ICMS. Ele disse que era uma vergonha. Ele prometeu, vocês prestaram atenção, que ele ia acabar sendo eleito governador. E o que ele fez? Ele entrou e aumentou o imposto, o ICMS, só neste ano em 37%. O imposto do combustível é de 30%. E é exatamente do combustível que vem a metade da arrecadação dos impostos em Goiás. Para a farra do boi, a gastança com o dinheiro público deste governo, que só com publicidade, neste ano, já gastou 80 milhões para calar a boca da imprensa e propagá-lo como o rei de Goiás. Este é o vídeo exclusivo. Aqui está a prova do crime, ou seja, a prova da mentira. Porque o senhor não cumpriu o que o senhor falou. Esse país seria sério se, quando você fizesse uma promessa e não cumprisse, você teria que ir para a cadeia. Literalmente cadeia. Porque isso aí foi horário de rádio e televisão. Aí ele está falando no rádio. Mas também tem o vídeo dele falando na televisão, horário político de rádio e televisão. Ele olhando para todos vocês, para todos nós em Goiás e dizendo que o imposto aqui era uma vergonha, uma indecência e que ele iria acabar com essa indecência, com essa vergonha e que ele iria reduzir. Repita de novo por fineza pela última vez. Ou de novo, sei lá. Ao povo que me ouve aqui agora, nós vamos acabar com essa vergonha. O povo merece respeito e o imposto de Goiás é o mais caro do Brasil, é o mais vergonhoso do Brasil. E eu, no primeiro dia também, vou enviar uma mensagem para a Assembleia reduzindo o imposto da energia, da água, da gasolina, do gás de cozinha, porque isso é cidadania. Esse é um compromisso que eu assumo aqui. Eu vou acabar com essa indecência, se Deus quiser. É um compromisso que eu assumo aqui. E eu vou acabar com essa indecência, se Deus quiser. O gás de cozinha, a gasolina, o imposto, não pode, é uma indecência. E aí, os goianos vivem esta situação,
com o imposto mais caro do Brasil, o ICMS do combustível, é de 30%. E haja imposto e haja multa em Goiânia e no estado de Goiás. Então, por causa do senhor Marconi Perillo ter feito essa promessa e não cumpriu, pelo contrário, repito, só neste ano o imposto aumentou 37%, o ICMS, estão acontecendo o quê? Vamos às imagens agora. Vamos para, inicialmente, em Senador Canedo, na maior distribuidora, que é a Petrobal. A Petrobal é uma das quatro maiores distribuidoras de combustível. O Alexandre Machado está com nosso link com as imagens, as declarações dos manifestantes. Estão bloqueadas as distribuidoras, suas entradas, não entra caminhão, não sai caminhão, portanto, voltou a ganhar o corpo de ontem, o protesto, e todas as distribuidoras, neste momento, fechadas, bloqueadas. Vamos ao senador Canedo, manda pro ar. Ju, aqui nós estamos na Petrobal, senador Canedo, aqui tudo bloqueado também. Aqui não entra, não sai ninguém, não sai caminhão, não abastece. Aqui, ó. Nós estamos aqui com o Fabrício, que é o líder aí desse movimento. Fabrício, continua do mesmo jeito. Não entra, não sai, não abastece graças ninguém. Graças a Deus, retomamos, né, que a força do Alvará tinha liberado ontem. Graças a Deus, todas fechadas, não carrega nenhum caminhão. E se Deus quiser, o feriado sem combustível. Olha, eu também, hoje de manhã, eu amanheci muito cansado, porque já tem mais de 36 horas sem dormir, e eu não posso me revezar com ninguém, porque senão perde o controle. Tá pacificamente aí, porque nós estamos conseguindo manter o controle, graças a Deus. Mas o Deus é bondoso e mandou as vans pra gente, que deu um impulso, um gás. E agora à noite eles vão voltar. E se preciso for, nós vamos pras ruas encher as vans com a população para vir nos dar uma força. Deus é maravilhoso. É importante aqui, Cajuru, ele tá tendo o apoio de todos os motoristas também de caminhão. Olha aqui, ó, tudo motorista. Pessoal aqui, tudo aqui, o pessoal tudo unido, né, irmão? Nós estamos querendo melhorar a situação nossa, porque o sistema está judiando de nós, e do jeito que está, a nossa família vai passar fome, viu? Se não melhorar, se esse governo mudar o jeitinho dele, nós vamos voltar no tempo do faraó do Egito, onde o faraó judiava da população. E hoje a população brasileira está cheia de faraó, hein, Potivo? Espera deles, a condição. Olha aqui, motoristas tudo aqui aguardando, sem água. Sem condições. Olha aí, alimentação junto com um lixo. Alimentação junto com um lixo. Olha isso aqui. Onde pode dar dengue, pode dar tudo. Agora vem ver o banheiro. Olha as condições onde eles esperam. Tenda rasgada, tá complicação aqui, viu? Olha isso aqui. Olha isso. Olha a condição. Nem chiqueiro é sujo e fedido igual a isso. Olha isso aqui. Olha aqui. Olha as condições. Para uma distribuidora de petróleo que arrecada milhões diariamente. Olha aí, Cajuru. É uma vergonha, né? Nosso Brasil aí. O petróleo mais caro do Brasil. Olha a condição de quem carrega. Olha a condição que eles dão para quem carrega o petróleo mais caro do Brasil. É isso aí, minha gente. Brasil, brasileiro. Mas, Cajuru, de coração, cara, você é o cara também, meu amigo. Obrigado, Fabrício. Pelo contrário, vocês são os caras. Vocês representam a indignação de toda a cidade de Goiânia neste protesto que, graças a Deus, como você disse, voltou a ganhar o corpo de ontem. Eu também estou com o corpo igual ao teu, você sabe disso, sem dormir e prazerosamente junto, mostrando, vendo, dando apoio, porque é o que a população tem que fazer. Nós temos que aprender com os americanos, que reagem a qualquer coisinha, coisinha de nada. Nos Estados Unidos se junta mesmo. Não é como no Brasil, que para você pedir a cabeça de alguém, para você pedir algo que é um clamor nacional, você tem que fazer
um esforço enorme. Então, o Fabrício e os demais organizadores deste protesto merecem o nosso aplauso, porque eles começaram, e eu vi ontem, eu mostrei para vocês, com exclusividade, às 3 horas da madrugada. Eram apenas 11 carros. Agora já são quase milhares de carros que vão fechando e bloqueando todas as distribuidoras de combustíveis, e amanhã, feriado, não vai ter gasolina. Eu volto a informar, agora rigorosamente 2 horas e 5 minutos da tarde aqui em Goiânia, nas 25 redes sociais do Cajuru, o Sindicato dos Postos de Gasolina acaba de informar, 5 minutos atrás, na Grande Goiânia já tem neste momento 30 postos de gasolina com a falta do combustível, por causa deste protesto que vocês acompanharam aí na primeira maior distribuidora entre as 4 da cidade de Senador Canedo, vizinha cidade aqui da Grande Goiânia, a distribuidora Petrobal. Agora vamos à outra imediatamente, porque hoje pela manhã, na madrugada, desde 2 horas da manhã, com liminar na justiça, o Sindicato dos Postos conseguiu abrir a porteira, né? Ou seja, abriu geral, liberou geral a distribuidora maior de Goiânia no Jardim Novo Mundo, que é a distribuidora da Petrobras, onde se juntam a ela a Shell e a Ipiranga. E eu estava mostrando na madrugada a situação, porque os manifestantes não podiam ficar na porta. Eu podia lá, só eu estava lá com os caminhoneiros. Vamos então ver neste momento, antes de mostrar a madrugada de hoje, antes da madrugada de hoje, vamos ver agora como está a distribuidora da Petrobras com a Shell e com a Ipiranga, que agora está bloqueada. Na madrugada, liberou geral. 400 caminhões saíram desta distribuidora no Jardim Novo Mundo, levando, transportando combustível para os postos de Goiânia, no interior de Goiás e até no Triângulo Mineiro. Só que depois das 9 da manhã, o corpo maior do protesto, aderindo outros motoristas, outros carros, outras vans, ônibus, caminhoneiros, enfim, aí conseguiram bloquear tudo. Não há nenhuma distribuidora agora aberta em Goiânia e vai continuar assim até o feriado de amanhã. Eles não vão recuar. Essa é a realidade. Manda pro ar também com o Alexandre Machado. Fortalecendo cada vez mais o protesto. Povo aqui revoltado com o Marconi. Vamos então à distribuidora da BR no Jardim Novo Mundo. Vejam imagens exclusivas e as declarações. Prestar atenção lá em Senador Canedo, a situação dos caminhoneiros, como eles vivem. Viram os banheiros? Viram uma distribuidora bilionária? A condição, a dignidade que ela oferece para quem transporta combustível, até isso mostramos. Vamos então agora à distribuidora no Jardim Novo Mundo, a maior de Goiânia, que é a da Petrobras com a Shell e com a Ipiranga. Manda pro ar. Cada vez mais o protesto. Povo aqui revoltado com o Marconi, xingando o Marconi. Esse fila da puta aí, ladrão! A revolta maior aqui é do Coronelzinho, né? Contra o Coronelzinho. Viaturas da polícia estão aqui fazendo a segurança.
aqui o pessoal vem na revolta, entendeu? Aqui tá o Bruno. Bruno, que esteve com nós ontem desde as 3h30 da manhã. Bruno, o que que tá acontecendo agora no momento? Cara, no momento nós conseguimos fechar novamente aqui a Petrobras e agora estamos aguardando a decisão da Polícia Militar para ver o que que vai continuar. Como vai continuar a movimentação aqui. Okay. Aqui é o Pedro. Pedro também passou a noite toda aqui no, na porta da Petrobras. Aí tivemos um mandado, né, que a polícia veio executar para liberar aqui, né, para a gente poder sair. A gente saiu, fez as medidas cabíveis que eles pediram, voltamos aqui de novo. E aí estão vendo se vai ser o mandado ainda prorroga para hoje, ou se vai liberar, ou se vai deixar a gente continuar a manifestação. Mas o intuito aqui é que tá quente o clima aqui. Lá em Senador Canedo tá uma beleza, a gente conseguiu controlar tudo, mas o problema tá aqui. Mas a manifestação continua. A manifestação continua, não vamos parar. E se for preciso não parar hoje, vamos amanhã e depois, quantos dias for preciso. Não tá perdendo a força? Não, não vai. Juru, nós estamos aqui com o Roberto Adislau, ele é liderança aqui da região leste, líder comunitário da região leste. Roberval, a preocupação maior nossa é dessa manifestação perder a força. O que que você pode nos dizer? Posso dizer para vocês com toda certeza, toda clareza, que esse movimento não está perdendo a força, não vai perder a força, está crescendo a cada minuto, tá? Todos estão aderindo ao movimento, as vans acabou de chegar, é Uber, é feirante, líder comunitário, é o movimento comunitário de Goiânia, do estado de Goiás está com a gente, então nós não iremos parar, né? Os consegue estar com a gente e está crescendo a cada minuto. Quero dizer para vocês também que está ouvindo esse vídeo, venha para cá, venha para a base do Jardim Novo Mundo, venha para o Senador Canedo, estamos juntos em propósito para que essa roubalheira, essa gasolina venha parar, venha quietar, porque nós não suportamos mais, os motoristas também do petróleo também já estão com a gente, ajudando a gente nessa manifestação, então nós não iremos parar. E o movimento está crescendo e com toda certeza a força está crescendo a cada minuto. Não vai perder a força não. Tem uns outros que vêm só para poder botar a banca, né? Subindo palestra. Eu quero deixar um recado aí pro senhor governador Marconi Perillo. O senhor pode fazer o que o senhor quiser para acabar com a manifestação. O senhor pode até conseguir acabar. Mas o povo brasileiro não é burro. O goianiense não é besta. E tá cansado. Hoje a polícia pode tirar nós daqui, mas amanhã a gente volta. Amanhã estamos aqui de novo. Olha lá, a reportagem foi embora. Cumpre o mandato e aí amanhã tá de volta. Amanhã tá de volta. A gente cumpre o mandato. O juiz mandar tirar, a gente vai tirar. Mandato é, saiu daqui, deixou livre. Tá funcionando? Funcionou um pouquinho. Nós tá de volta. Aí é outro mandato. Aí, Cajuru. E é isso aí. Esse é o esquema. Aqui, o esquema é exatamente esse. O que a gente precisa, a gente tá querendo e tá buscando, é buscar com ele uma linha que possa receber uma comissão para que a gente possa falar francamente a respeito da alta do combustível, desse valor de ICM, saber como é que funciona isso. Se nós temos um gasoduto dentro do estado, porque dentro do nosso município o combustível tem um valor mais alto que em cidades de 600, 700 km da capital. Como pode existir uma coisa dessa? Que matemática é essa? Então nós não somos trouxa. Hoje a população se conscientizou e está aqui buscando. Nós estamos buscando um canal, um acesso para ter uma conversa com o governador. Nós queremos ter uma conversa com o governador. Não precisa mandar um rapaz de recado. Nós precisamos falar com alguma pessoa que resolva, que saiba falar, que possa nos dar uma explicação técnica e correta do que está acontecendo. Mais um dos organizadores do protesto, 2h13 da tarde, ao vivo agora em Goiânia, com exclusividade em edição extraordinária, o telejornal A Voz de Goiás acompanha tudo. Temos um vídeo revoltante aqui de ameaça de um dono de posto de gasolina para um dos manifestantes neste protesto. Este senhor foi muito feliz. O que os manifestantes querem? O que os goianienses querem? Conversar com o governador Marconi Perillo para que ele reduza imediatamente o ICMS mais caro do Brasil. Para que ele cumpra o que ele prometeu na campanha. Com a voz dele para os goianos. E daí continuou sendo o reizinho de Goiás, reeleito. Com esta promessa que nós temos. Essa promessa feita no rádio e na televisão. Nós temos aqui. É por isso que esse senhor acabou de falar. Nós queremos falar com ele. Ele que vai resolver. Não queremos falar com auxiliar Aspone de pombas nenhuma dele. Falar com o senhor, governador. Falar, por que o senhor não cumpre o que o senhor prometeu? O Cajuru tem o vídeo do que o senhor prometeu. Porque as pessoas esquecem às vezes. Muitos aqui que estão comentando
à vontade no facebook.com/cajurugoias. Comentem apenas no facebook.com/cajurugoias por fineza, senhoras e senhores jovens. Em Goiânia, em Goiás, no Brasil, fora do Brasil. E atenção, em 30 segundos, a situação geral, Brasília, interior de Goiás, postos fechando também. Eu tenho aqui 3 áudios que eu acabei de receber neste momento, com informações exclusivas. Mas este vídeo tem que ser mostrado toda hora, todo momento, para ninguém esquecer em Goiás do tanto que é mentiroso esse cidadão, de causar nojo, de causar náuseas. Olha como ele fala sobre o imposto de Goiás, sobre o ICMS. Ganhou eleição falando isto. Olha aqui, na campanha. Escuta aí. Ao povo que me ouve aqui agora, nós vamos acabar com essa vergonha. O povo merece respeito e o imposto de Goiás é o mais caro do Brasil, é o mais vergonhoso do Brasil. E eu, no primeiro dia também, vou enviar uma mensagem para a Assembleia reduzindo o imposto da energia, da água, da gasolina, do gás de cozinha, porque isso é cidadania. Esse é um compromisso que eu assumo aqui. Eu vou acabar com essa indecência, se Deus quiser. Escuta aí. Ao povo que me ouve aqui agora, nós vamos acabar com essa vergonha. O povo merece respeito e o imposto de Goiás é o mais caro do Brasil, é o mais vergonhoso do Brasil. E eu, no primeiro dia também, vou enviar uma mensagem para a Assembleia reduzindo o imposto da energia, da água, da gasolina, do gás de cozinha, porque isso é cidadania. Esse é um compromisso que eu assumo aqui. Eu vou acabar com essa indecência, se Deus quiser. Escuta aí. É impressionante, não? É de causar revolta. É impressionante como é cara de pau este Marconi Perillo. Vocês ainda vão votar nesse cidadão? Porque precisa parar de falar que nós em Goiás somos vítimas. Não, nós somos cúmplices. Todos aqueles que reelegeram esse mentiroso contumaz, nós somos cúmplices e não vítimas. Temos que assumir também nossa responsabilidade. Nossa culpa. Eu não, graças a Deus. Todo mundo sabe, desde 1998, o que eu penso desse cidadão, o que eu falo dele. E modéstia à parte, isoladamente, sou o único. Ronaldo Caiado, de vez em quando, fala alguma coisinha. De vez em quando. Igual o Cajuru, não. Que mostrou tudo. E toda a verdade de quem é Marconi Perillo. Hoje, a rejeição dele está neste nível. Porque, graças a Deus, a gente teve a coragem, a independência de mostrar ao povo de Goiás do que é capaz este irresponsável, mentiroso, que tem compulsão por mentira e que, para ficar no poder, com a evolução patrimonial, porque era um pobre e hoje é bilionário, fortuna, para não sair do poder, mente, faz qualquer coisa, faz qualquer compromisso, diz que vai reduzir o imposto da gasolina, do gás de cozinha, que é uma vergonha, que é uma indecência, que ele vai acabar com essa vergonha. E aí ele entra no governo, o que ele faz? Ele aumentou o imposto, o ICMS, é de 30% do combustível em Goiás. É o mais caro do Brasil, o ICMS de Goiás. Simplesmente isso. Como ele falou aí, é o mais vergonhoso do Brasil. E mudou o quê? Pelo contrário, ele aumentou 37%. Senhoras e senhores, essas informações chegaram aqui agora, neste momento, 2h18 da tarde. Eu estou no grupo de zap dos manifestantes. Como eu tenho acesso a eles, eles vão informando tudo. Então vamos aqui à primeira informação. Veja a situação neste momento em Goiânia e também em outras cidades. Vamos acompanhar aqui. O Fabrício pediu para um dos organizadores informar ao Cajuru nas 25 redes sociais com exclusividade. Cajuru, parece que os postos daqui de Goiânia estavam encaminhando os caminhões para ir para Brasília para pegar combustível lá. Só que eu recebi a informação já que lá em Brasília também já bloqueou e não está fornecendo mais combustível lá. Tem um pessoal lá que conseguiram bloquear lá também em Brasília, e a informação também que passei de algum, recebi de alguns caminhoneiros, que São Paulo também vai parar, viu? São Paulo, Brasília, aí vem a segunda informação, chegou agora também, vamos lá. É, Maranhão, Pará, Tocantins, já tá tudo enfrentando falta de combustível já, nessas regiões para cima aí do Goiás aí.
Estão tudo sem combustível e já estão avisando que estão precisando repor o estoque, mas está tudo parado aqui em Senador Canedo e no Jardim Novo Mundo. Perfeitamente, conforme já mostramos com imagens exclusivas. E a última informação, via WhatsApp do Cajuru. E o pessoal está... A gente está enfrentando um problema também. O pessoal da CUT apareceu lá agora também para querer aparecer, né? Está lá fazendo bagunça lá com bandeira. Difícil, viu, esse povo da CUT, mas... Ontem tem um movimento com o pessoal, eles pegam e vai lá e fica lá para aparecer esse pessoal da CUT. Não gosto desse de jeito nenhum, Cajuru. Aí está um dos organizadores informando a situação em Goiânia e em outros estados. Os postos de gasolina em Goiânia, desesperados, tentando trazer gasolina de Brasília, não conseguem. Eu confirmo a informação do Sindiposto, sindicato, nota oficial, 30 postos de gasolina neste momento na Grande Goiânia estão sem combustível, 30 postos. E para o feriado de amanhã, quarta-feira, proclamação da República, 15 de novembro de 2017, a expectativa é de chegar a 100 postos de gasolina sem combustível. Aqui o meu sexteto no gabinete, os assessores desesperados, o Laerte Vasques, o Victor Campos de Oliveira. Na verdade, vocês estão querendo ir embora, né? Não, a gente vai trabalhar até as 8h30 da noite. Hoje até as 8h, porque eu tenho um jantar com o Datena, com a família do Datena. Perfeito? Até as 8h. Vocês estão querendo ir embora, né? Não. Não, fala a verdade, porque vocês estão com medo do quê? De ficar sem gasolina. Não mintam para mim. Hã? Comigo não tem off. Vocês falaram aqui agora, fora do ar. Mestre, nós temos que ir embora, a gente vai ficar sem gasolina. Como é que a gente vai abastecer o carro da gente? Os dois. Porque querem passear o feriado amanhã com suas Ingrid e Mila. Ah, vem trabalhar amanhã? É, tá certo, Paloma. Você acredita, Paloma? Não. Não? E atenção, olha que notícia lamentável. E a imprensa de Goiás não trouxe. Eu consegui, através do Correio Brasiliense, que é o maior jornal de Brasília. Prestem atenção. Policiais militares de Goiás amargam salário baixo e atrasado. A falta de pagamento atinge soldados aprovados no concurso de 2016 e que estão em curso de formação de praças. Somente nas cidades do entorno do Distrito Federal, há cerca de 500 militares nessa situação, apesar de a remuneração ser de R$ 1.500. Salário atrasado, salário baixo do policial militar em Goiás. O que o senhor está fazendo com o dinheiro, Marconi? Com essa fortuna que o senhor gastou só em propaganda esse ano, 80 milhões. Onde está o dinheiro do Goiás? Do estado de Goiás? Aí cabe aquela música, só que a gente não pode botar música porque tem direito autoral, né? Onde está o dinheiro? Gato comeu. Hã? Aquela música da Gal Costa. O governo de Goiás ainda não pagou o salário de cerca de 2.300 soldados que ingressaram na Polícia Militar em outubro. Eles foram aprovados no concurso de 2016 e realizam o curso de formação de praças. A remuneração deveria ter caído na conta no quinto dia útil de novembro. Além dos atrasos, os novos policiais entraram na corporação recebendo mensalmente R$ 1.500, a menor remuneração do Brasil, para militares da PM em começo de carreira. Até então, esse posto era ocupado pelo Espírito Santo, que paga R$ 2.646 ao policial militar. Somente nas cidades do entorno de Goiás, do distrito, cerca de 500 integrantes da Polícia Militar estão sem pagamento. Daqui a pouco mais detalhes desta informação que a imprensa goiana blinda, esconde, e eu consegui obtê-la pelo Jornal de Brasília, o maior jornal do Distrito Federal, o Correio Brasiliense. Na madrugada de hoje, foi um momento, só dois momentos tristes até agora, nessa manifestação que começou ontem, 3 da madrugada, e que só nós, das redes sociais do Cajuru, acompanhamos tudo com exclusividade. Desculpe falar assim, mas nem a afiliada da Rede Globo consegue nos acompanhar. Hoje, o jornal entre 6 e 7 da manhã da afiliada da Globo, da
TV Anguera eficiente, não tenho nada contra. Só que furamos a TV Globo aqui em Goiás hoje. Porque enquanto ela mostrava um vídeo, 6h15 da manhã, dizendo que estavam bloqueadas todas as distribuidoras de combustível, eu entrava ao vivo dando a versão verdadeira. Qual? A da maior distribuidora de Goiânia, a da Petrobras, que também se junta a ela, a Shell, e também se junta a Ipiranga, portanto, são três gigantes distribuidoras de combustíveis. O que aconteceu? Vejam as imagens exclusivas, eu de madrugada, desde as 2 horas da manhã, com liminar, conseguiram liberar, abriram geral e caminhões saíam e entravam transportando combustível para Goiânia, para o interior de Goiás e para o Triângulo Mineiro. Foi o único momento que este protesto fortíssimo perdeu fôlego em função de uma liminar na justiça obtida pelo Sindicato dos Postos de Gasolina. Vejam. São 6h15 da manhã, 6h15 da manhã desta terça-feira, 14 de novembro de 2017, aqui em Goiânia, Goiás, Jorge Cajuru, sem dormir há 2 dias, madrugada inteira, acompanhando, mostrando imagens do protesto em Goiânia. Aqui é a distribuidora da Petrobras. Neste momento, caminhões entrando. Vejam, portanto, é o primeiro momento em que o protesto, que ganhou um corpo extraordinário ontem, com centenas de veículos, caminhoneiros, vans, carros, mas uma falha, ou seja, falta o pessoal, o Fabrício, um dos coordenadores, organizadores do protesto contra o cartel do combustível em Goiânia e contra o criminoso ICMS do governo de Goiás. 2h26 da tarde agora, eu paro esse vídeo um minuto, daqui a pouco eu retorno a ele com manifestantes, com caminhoneiros que viraram manifestantes de Anápolis, do interior, que estavam chegando na madrugada e todos preocupados. Vai acabar o protesto, ou seja, vitória do mal. O mal venceu o bem de novo, liminar na justiça. A partir de 9 horas da manhã, o protesto volta, pega fogo. Estamos mostrando tudo ao vivo, vocês viram agora mesmo o Encenador Canedo e também lá no Jardim Novo Mundo, nesta distribuidora da Petrobras, onde também tem a Ipiranga e tem a Shell. Lá tudo bloqueado, tudo fechado, ninguém entra, ninguém sai de novo. Conseguiram novamente. Daí a informação que trouxe o sindicato momentos atrás, de que neste momento Goiânia tem 30 postos de gasolina sem combustível. 30. Até amanhã podendo chegar a 100, no feriadão de quarta-feira, de 15 de novembro. O outro momento desagradável das manifestações desde a madrugada de ontem foi quando este vídeo exclusivo das redes sociais do Cajuru apresentou um dono de posto de gasolina que foi lá na distribuidora enfrentar os manifestantes. E um deles, inclusive, ele ameaçou e quase saiu na porrada. Foi isso aqui, ó, que revoltou também muita gente, que fez com que muita gente aderisse ao protesto. Este vídeo causou indignação. Manda pro ar. O bicho tá pegando, gente. O dono de posto brabo aqui. Você vai matar todo mundo. Antes vai processar. O clima tá tenso aqui, gente. O que é cartel? Beleza. Então faço. Exatamente. Começa e termina o mês. Então deixa eu entrar e carregar no caminhão. Esse é meu direito. Não vai. O seu terminou. Não vai. O seu terminou. Não vai. Então você não cumpre o que você fala, rapaz. Você não sabe o que é. Tá. Você tá ficando nervoso à toa. Não tô nervoso, você tá enganado. Você não foi enganado. Nervoso você vai ser. Nervoso você vai ficar. Beleza. Você ainda vai ver você nervoso. Eu ainda vou ver você nervoso. Tá bom. Não adianta. O que é cartel? Beleza. Como assim? Nervoso você vai ficar? Isso é uma ameaça. Esse manifestante entrou com uma queixa na polícia contra este dono de posto de gasolina. Vocês acompanharam, prestaram atenção? Foi uma ameaça. Nervoso você vai ficar?
Olha o estado dele. Esse foi o momento mais desagradável do protesto, e único até agora, felizmente, o único, porque o protesto está pacífico, pacífico, a polícia acompanha tudo, inclusive, a polícia militar, a eficiente polícia militar de Goiás, e só este momento aí desagradável da manifestação do protesto. Voltando ao vídeo, com outras imagens exclusivas deste outro momento, que foi o segundo. São dois momentos. Esse, que para mim foi uma ameaça do dono de posto, e esse que eu registrei na madrugada hoje, quando uma liminar abriu a maior distribuidora da Petrobras, junto com a Shell e a Ipiranga, e aí 400 caminhões conseguiram transportar combustível. Vamos ver rapidamente, concluí-la. É impedi-los de protesto aqui na distribuidora da Petrobras. Mais um caminhão saindo. Deixa grande, hein? Transportando combustível. Ou seja, aqui à vontade. Outro chegando. Veja aí, mais de 100 caminhões. Desde as 2 horas da madrugada, conseguem transportar combustível aqui da distribuidora da Petrobras, a BR. Aqui, Novo Mundo, em Goiânia. Aqui, Novo Mundo, Goiânia. Desde as 2 da manhã, amigo? Tá tudo aberto? Cara, eu tô chegando agora. Ah, é? Ele está chegando agora. Enfim, tá tudo aberto, olha aqui. Aqui à vontade. E vejam, Alexandre Machado, não há nenhum protestante, nenhum manifestante. Ali são caminhoneiros, neste bar da esquina aqui, onde fomos lá conversar com eles. E mais um caminhão chegando. Portanto, é a primeira falha do protesto, ou seja, é a primeira distribuidora que consegue, na justiça, abrir em Goiânia. Esse é o posto Geta. Bom dia. Tudo bom? Chegando aqui o pessoal para trabalhar na distribuidora da Petrobras, que eu repito, na justiça conseguiu a liminar, batalhão de choque ameaçou os manifestantes que estão no fundo aqui da Petrobras. Eles estão no fundo. Não é isso, Alexandre? Isso, estão ali na distribuidora da Ali. Então, é na Ali, né? Isso. A distribuidora Ali. Isso. Lá eles podem ficar, aqui não podem. Aqui, a ameaça do batalhão de choque, ou seja, da polícia. É, amigo, é a luta do rochedo contra o mar, né? É a luta do bem contra o mal. Não é fácil a guerra. Aqui são trabalhadores saindo nesta... Bom dia, tudo bem? Bom dia. Sai dessa 109 mil votos e não foi eleito. 109 mil votos e não foi eleito. Bom dia. Você é ao vivo, é diferente demais, velho. Por quê? Ao vivo eu sou mais feio. Não, mais bonito. Ao vivo eu sou mais bonito. Pô, nós é fã seu, pô. Vixe, nós é esportivo. E vocês são de onde? Não é de Anápolis. Anápolis? É. Ah, eu adoro Anápolis. De quanto você arrebenta na Paulina lá, mas tá bom. Não, torcedor do Tigrão, eu. É? Vocês são caminhoneiros? São. E aí, aqui tá liberado desde as 2 horas da madrugada? Ah, desde 2 horas, liberou. Cada justiça, cada justiça. O cara vazou, ué. Hã? Acho que foi bagunça aí, foi embora. Os manifestantes estavam aqui? Aí veio polícia, tudo? Não veio não, eu tô dormindo aqui. E aí, aplaudindo, vai os caras saindo. Caramba. É. Então aqui liberou? Aqui é liberou. É a primeira grande distribuidora liberada? Foi. Né? E o Canedo está fechado, né? Senador Canedo, as 4 estão bloqueadas. É. As 4 maiores lá estão bloqueadas. E essa aqui é uma das maiores? Essa é a maior. Bom dia, gente, tudo bem? Essa é uma das maiores. É a maior, E aqui a maioria de vocês vai para o interior? Tudo interior. Maioria interior. Capital, para todo lado aí. A Goiânia também, não? Goiânia. Aqui também tem posto que abastece Goiânia. Petrobras, Shell e Ipiranga, as maiores. Aqui, Shell, Ipiranga e Petrobras. É, as 3 estão aqui? Estão. Aqui. Bem, durou pouco. Essa alegria durou pouco. Essa alegria dos donos de postos de gasolina durou apenas 4 horas, só na madrugada. Eram 6 horas e 15 minutos. Desde as 2 da madrugada, 400 caminhões saíram transportando combustível para Goiânia, para o interior de Goiás e para o Triângulo Mineiro. Só que
Tudo, por isto, entrei em edição extraordinária, 1h45 da tarde desta terça-feira, 14 de novembro de 2017, aqui no Gabinete 44, o Gabinete da Verdade da cidade, com o telejornal A Voz de Goiás, todo dia às 7 da noite, em ponto hora de Brasília. Igual a hora de Goiânia no horário de verão do centro-oeste brasileiro. Então, as imagens que o Alexandre Machado trouxe momentos atrás, para quem está entrando agora nas redes sociais do Cajuru, no comando do facebook.com/CajuruGoiás e nas demais 24 redes sociais, com mais de 3 milhões de seguidores e acessos, as imagens agora são diferentes. Ou seja, a única distribuidora, que é a maior, essa da Petrobras, com a Shell, com a Ipiranga, que estava aberta, que estava... Liberou geral? Não, agora não. Agora totalmente bloqueada neste momento, já uma hora atrás, com vans chegando, os caminhoneiros se aderindo, outros carros de Goiânia. Aí o bicho pegou, agora fechou tudo mesmo. Cadê as imagens recentes agora, por favor? Povo aqui revoltado com o Marconi, xingando o Marconi. Esse fila da puta aí, ladrão! A revolta maior aqui é do Coronelzinho, né? Contra o Coronelzinho. Da distribuidora que vocês estão vendo neste momento completamente bloqueada, com centenas de veículos que lá estão, nas imagens exclusivas com Alexandre Machado, no Jardim Novo Mundo, a distribuidora da Petrobras com a Shell e com a Ipiranga. Daí vamos para Senador Canedo, também neste momento tudo bloqueado. As quatro maiores distribuidoras de combustíveis em Senador Canedo, aqui na Grande Goiânia, também bloqueadas. E imagens exclusivas de como os caminhoneiros são tratados, os que transportam combustível, como eles são tratados, não como gente, não como gente, nenhuma dignidade. Vejam, Alexandre, com o organizador de todo o protesto, que é o meu amigo Fabrício. Manda pro ar, vejamos este vídeo que é muito importante. Espera deles a condição. Olha aqui, tudo aqui aguardando, sem água, sem condições. Olha aí, alimentação junto com lixo. Alimentação junto com lixo. Olha isso aqui. Onde pode dar dengue, pode dar tudo. Agora vem ver o banheiro. Olha as condições onde eles esperam. Tenda rasgada, tá complicação aqui, viu? Olha isso aqui. Olha isso. Olha a condição. Nem chiqueiro é sujo e fedido igual a isso. Olha. Olha isso aqui. Olha aqui. Olha as condições. Para uma distribuidora de petróleo que arrecada milhões diariamente. Olha aí, Cajuru, é uma vergonha, né? Nosso Brasil aí, o petróleo mais caro do Brasil. Olha a condição de quem carrega. Olha a condição que eles dão para quem carrega o petróleo mais caro do Brasil. É isso aí, minha gente. Brasil, brasileiro. Mas, Cajuru, de coração, cara, você é o cara também, meu amigo. Vocês são os caras, Fabrício, vocês goianienses, você e toda a turma. Eu felizmente tive apenas a sorte, a felicidade e Deus para estar com vocês ontem às 3 horas da madrugada. Eu vou falar aqui, eu não tenho mentira não comigo. 2h39 da tarde, eu estou ao vivo dentro do gabinete, que é minúsculo, o gabinete da Câmara.
Venham aqui ver, é o gabinete 44. Venham conhecer o tamanho do gabinete, onde o Canjuru fica das 6 da manhã até 8 e meia da noite todo dia, porque das 5 às 6 eu estou na madrugada, como vocês vejam, como vocês estão vendo aí. Aí, Lurdinha, Aline, Paloma, Gabriel Curvinel, quem mais? A Laura já foi? Já foi. Não, só vocês? Só que vocês não estão sentindo. Eu estou sentindo aqui. Aí é brincadeira. Os meus dois editores, assessores, o Vitor Campos de Oliveira e o Laerte Vasques, acabaram de soltar um pum na minha cara. Ou seja, peidaram na minha cara, desculpa a expressão. É peido coletivo? É peido coletivo, inclusive. Não, aí é brincadeira, aí é desrespeito total a mim, por favor. Por favor, eu mereço um pouquinho de respeito. Não dá, eu estou apresentando um programa, mas assim, foi amigo, foi... Eu chamei o Vitor porque eu passei mal. Eu passei mal, literalmente. Desculpem a verdade, 2h40 da tarde agora. Aliás, um comentário interessantíssimo que foi mostrado. Vocês estão vendo abaixo aqui do nosso cenário virtual as suas opiniões simultaneamente ao vivo. Você vai comentando e a gente vai mostrando o seu face, a sua foto, o seu nome e naturalmente o seu comentário à vontade, livremente. Na revolta dos goianienses com a gasolina mais cara do Brasil e com o ICMS mais caro do Brasil, o imposto do Marconi Perillo. Gente, um comentário, cadê o comentário? Um comentário aqui que eu rachei de rir. Políticos e fraldas devem ser trocadas, hein? De tempo em tempo, pelo mesmo motivo. Boa, não é? Hein? Quem foi? Depois você retorna. Daniel Alves. O comentário do Daniel Alves, vocês vão comentando e vai pro ar. Políticos e fraldas devem ser trocados de tempo em tempo pelo mesmo motivo. Vamos ver se em 2018 vai haver essa troca. Será que vai haver? Agora tem que haver, né, gente? Eu vou dar agora para vocês. Tem um vídeo aqui que é assim, que é de arrepiar. Tanto que quando colocamos no ar esse vídeo em nossas redes sociais, pelo facebook.com/Cajuru Goiás, ele chegou a 10 milhões de visualizações e a 29 milhões de pessoas alcançadas. Foi no programa do Silvio Santos, entrevistando o ex-presidente da República, Lula. Por falar em Lula, mentiroso e mais outras coisas, quem parece muito com ele é esse aqui, ó. Porque tudo isso está acontecendo em Goiânia, o imposto mais caro do Brasil, a gasolina mais cara do Brasil, tudo a culpa é desse moço aqui, ó, desse mentiroso com o Tomás. Porque na campanha ele prometeu isso aqui para Goiás, para quem ia votar nele, e votou. Por isso que eu falei que goianos não são vítimas, são cúmplices. Todos que votaram nesse mentiroso aqui, esse cara de pau. Olha o que ele falou na campanha e prometeu e não cumpriu, está fazendo ao contrário. É o maior imposto do Brasil, é o mais indecente, o mais vergonhoso. Conforme ele falava, por isso que ele prometeu. Olha aqui, por isso que eu vou comparar lá o vídeo do Lula, que vocês vão ficar estarrecidos com o vídeo do Lula que eu vou colocar no ar agora. Primeiro aqui, o do Marconi. Ao povo que me ouve aqui agora, nós vamos acabar com essa vergonha. O povo merece respeito e o imposto de Goiás é o mais caro do Brasil, é o mais vergonhoso do Brasil. E eu, no primeiro dia também, vou enviar uma mensagem para a Assembleia, reduzindo o imposto da energia, da água, da gasolina, do gás de cozinha, porque isso é cidadania. Esse é um compromisso que eu assumo aqui. Eu vou acabar com essa indecência, se Deus quiser. Escuta aí. Ao povo que me ouve aqui agora, nós vamos acabar com essa vergonha. O povo merece respeito e o imposto de Goiás é o mais caro do Brasil, é o mais vergonhoso do Brasil. E eu, no primeiro dia também, vou enviar uma mensagem para a Assembleia, reduzindo o imposto da energia, da água, da gasolina, do gás de cozinha, porque isso é cidadania. Esse é um compromisso que eu assumo aqui. Eu vou acabar com essa indecência, se Deus quiser. Escuta aí. Ao povo que me ouve aqui agora. Olha que cara de pau, 2h43 da tarde agora em Goiânia. Olha a cara de pau na campanha. O governador Marconi Perillo falou exatamente isso. Ele prometeu gás de cozinha, gasolina, que era uma indecência, a maior vergonha do Brasil, o imposto mais vergonhoso do Brasil, que ele iria acabar no primeiro dia. O que, que ele fez? Ao contrário, ele aumentou só esse ano 37% o aumento do ICMS de Goiás, que é o mais caro do Brasil. Do Brasil, senhoras e senhores goianienses e goianos, meus únicos patrões. Por isso dá. Só rapidinho, quem é que fez esse comentário aí? Comentário é duro. Amigo, é porque você não está aqui. Vem aqui.
Vem aqui, gabinete 44, entre pela rua 74, o Cajuru está o dia todo. É o único dos 35 parlamentares que fica o dia todo trabalhando, amigo. E à noite, na madrugada, que não para, entendeu? E que acompanha fato, notícia, importante. É Goiânia, é gasolina, é revolta, é a cidade inteira não suportando pagar quase R$5 no preço da gasolina, o álcool quase R$4, o etanol também. Então teve um comentário aí, não sei de quem que é, fala o nome dele. Ezequias de Oliveira. Ezequias, vem pra cá, vem pro gabinete 44 do Cajuru ao vivo aqui. Estou ao vivo, rigorosamente ao vivo. 2h45 da tarde, edição extraordinária, o telejornal das 7 da noite, A Voz de Goiás. Ele comentou, coloca o comentário dele pra colocar. Olha aí. Que é isso, Cajuru? Um peidinho de nada e você reclamando? É isso que ele falou? Hã? Então vem pra cá pra sentir. Vem trabalhar com o Vitor Campos e com o Laerte Vasquez. Vem, por favor. Pergunte a Paloma. Paloma, você não está querendo pedir demissão, Paloma? Sim. Sim. A Paloma não aguenta, não suporta. É impressionante. Aí você fala que não, Cajuru, que é só um peidinho. Porque você sentiu daí? Pela imagem? O peido foi pela imagem, é isso? Vocês conseguem, vocês dois? O que é isso? É peido via satélite? Como é que é? Ele vai para o celular, para o telefone móvel, para o computador das pessoas? Hein? Agora, gente, por falar em peido, por falar em merda, eu mostrei uma merda, o Marconi. Agora uma outra merda. Olha o vídeo desse outro cara de pau. O que ele falava antes e o que ele hoje vive e que pode até ser preso, ir para a cadeia. Veja esse vídeo aqui, programa do Silvio Santos. Esse é o vídeo que chegou a 10 milhões de visualizações nas redes sociais do Cajuru. Veja esse vídeo se você não vai ficar estarrecido. É de dar nojo, é de causar vômito. Manda pro ar. Onde? Já sei que você quer fazer uma outra pergunta. Pode fazer, vai, faz você, Magre. Ô Lula, se você foi eleito presidente da República, o que você pretende mudar de concreto no nosso país? Olha, primeiro que nós vamos mudar de concreto, nós vamos provar que você pode tranquilamente colocar corrupto na cadeia. Você está acompanhando o que está acontecendo na Câmara Municipal de São Paulo. Ou seja, tem gente aí que fala que é caçador disso, caçador daquilo. Tem gente que fala que mata cobra e mostra o pau. Olha, o político que fala que mata cobra e mostra o pau, ele é mentiroso. Porque mostrando o pau, você não está provando que mostrou a cobra, que matou a cobra. Nós, aqui em São Paulo, estamos demonstrando o quê? Através da Câmara Municipal. Que nós matamos a cobra e matamos a cobra morta. Ou seja, nós provamos o crime e estamos condenando o crime. Daí porque lugar de ladrão é na cadeia. Corrupto. E o corrupto não é apenas o cidadão que é funcionário público que rouba. Você começa a ver a corrupção, é no guarda, que ao invés de educar alguém que está parado errado, ele já quer uma propina. É no supermercado, é na feira, é na padaria, é na loja. Ou seja, no Brasil, o Wagner, predomina a teoria do que é preciso levar vantagem em tudo. E nós precisamos mudar isso. E vamos mudar isso dando exemplo. E dando exemplo significa acabar com a impunidade. Na hora que a gente prender o responsável pelo crime, Coroa Brastel, pelo caso Capemi, pelo caso Delfim, a hora que a gente for atrás do seu Naginarra e colocá-lo no xilindró, porque se um trabalhador rouba um pãozinho, ele vai preso e apanha. O cidadão dá um desfalque de 400 bilhões e está em Paris, gozando da nossa cara. Esse cidadão tem que ser preso, esse cidadão tem que pagar pelo desfalque que ele deu na Bolsa de Valores. Porque esse é o grande ladrão. O pequeno, nós sabemos que às vezes rouba para comer. Mas o grande rouba de sem vergonha e esse nós precisamos colocá-lo na cadeia. É assim que a gente vai mudar o Brasil, Wagner. Quem quer perguntar? Deixa eu ver aquela moça atrás. Levanta você. Parece que a gargalhada do Silvio Santos, meu melhor patrão na história dos meus 40 anos de televisão, na minha carreira, na televisão brasileira, o melhor patrão da minha vida, Silvio Santos. Trabalhei com ele durante 16 anos, graças a Deus. E parece que o Silvio ria, já prevendo, né, como um profeta, né? Cara de pau Lula, não? Quem que é mais cara de pau? Vou perguntar para vocês. Comentem à vontade. O Lula ou o Marconi? Quem é mais cara de pau? O Lula ou o Marconi? O Lula falando isso tudo aí. Hã? É corrupto, tem que ser preso, tem que... O Brasil só vai melhorar na hora que corrupto for para cadeia. Corrupto tem que ir para cadeia. Corrupção tem que acabar. O Lula falava isso. O Lula mais novinho, né? Vocês viram a imagem dele. Mostra a imagem dele aí. Tá bem mais novinho, né? Hã? Hoje tá velhinho.
Tá derrubadinho hoje. E pode daqui a pouco ficar derrubadinho mesmo na cadeia, né? Hã? Agora vem cá. Quem é mais cara de pau? O Lula, comentem por fineza. Ou o Marconi Perillo, que tem coragem de fazer essa promessa na campanha para todos os 6 milhões de goianos sobre a gasolina e sobre o imposto ICMS, o mais caro do Brasil, o mais vergonhoso, o mais indecente, que ele aumentou esse ano já em 37%. Mas na campanha ele prometeu dessa forma. Ele achou que o Cajuru não ia gravar as promessas dele. Aqui, a gravação no rádio e na televisão, no horário eleitoral, ele falando para os goianos que iria fazer o quê. Então, aí definam para mim, por favor, quem é mais cara de pau? Quem é mais mentiroso? Ou quem é mais aquilo mesmo, você está pensando? O Lula ou o Marconi? O Marconi fez isso aqui. O Lula vocês já viram. Agora o Marconi. Escuta aí. Ao povo que me ouve aqui agora, nós vamos acabar com essa vergonha. O povo merece respeito e o imposto de Goiás é o mais caro do Brasil, é o mais vergonhoso do Brasil. E eu, no primeiro dia também, vou enviar uma mensagem para a Assembleia reduzindo o imposto da energia, da água, da gasolina, do gás de cozinha, porque isso é cidadania. Esse é um compromisso que eu assumo aqui. Eu vou acabar com essa indecência, se Deus quiser. Escuta aí. Ao povo que me ouve aqui agora, nós vamos acabar com essa vergonha. O povo merece respeito e o imposto de Goiás é o mais caro do Brasil, é o mais vergonhoso do Brasil. E eu, no primeiro dia também, vou enviar uma mensagem para a Assembleia reduzindo o imposto da energia, da água, da gasolina, do gás de cozinha, porque isso é cidadania. Esse é um compromisso que eu assumo aqui. Eu vou acabar com essa indecência, se Deus quiser. Ai, ai. Se Deus quiser, Goiás vai ficar livre deste cidadão. Hora certa? 2h51. Repita. 2h51 da tarde, hora de Brasília. 7 da noite, sempre é o horário deste nosso telejornal A Voz de Goiás, que hoje, em edição extraordinária, começou 1h45 da tarde. E aqui termina neste momento com tudo o que mostramos com exclusividade, todas as distribuidoras de combustíveis bloqueadas, o protesto ganhando um corpo extraordinário com quase milhares de carros, centenas foram mostradas aqui, vans, carros, caminhoneiros aderindo ao protesto maior até hoje em Goiânia, causando repercussão em todo o Brasil pela revolta da gasolina mais cara do país, que pode chegar a R$ 4,89, neste momento R$ 4,49, o etanol R$ 3,29 no momento. Que todos tenham um excelente final de terça-feira, véspera do feriadão de amanhã, quarta-feira, proclamação da República, 15 de novembro de 2017. Jorge Cajuru, seu empregado público, 100% antipolítico, prazerosamente voluntário, nesta edição extraordinária do telejornal A Voz de Goiás, pelas 25 redes sociais do Cajuru na internet mundial, para mais de 3 milhões de seguidores e acessos. E em 6 das nossas 25 redes, em 6 redes, nosso alcance supera 107 milhões de pessoas. Agradecidíssimo, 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 graças a Deus e evidentemente a Dona Zezé, porque as mães não morrem. A merendeira de grupo escolar que me criou com a maior dignidade, com um salário mínimo, nada me faltou. Filho único e como herança o maior patrimônio. Me deixou a palavra, a vergonha. Obrigado, Dona Zezé, por tudo, minha mãezinha querida. E agradecidíssimo a todos e a todas em Goiânia, em Goiás, no Brasil, fora do Brasil, por mais esta transmissão ao vivo, com toda a nossa equipe, com todo o nosso sexteto, com todo o nosso sexteto mesmo, peidando às vezes cara a cara comigo ao vivo no meu programa, pode? É impressionante. E eu tenho que suportar tudo, inclusive um comentário. Cajuru, que bobagem, foi um peidinho de nada. Como se ele tivesse recebido o peido via satélite. Essa foi a melhor da transmissão, não foi? Hein? Enfim, vamos continuar a qualquer momento em edição extraordinária. Vamos continuar acompanhando toda a equipe, eu, enfim, o Alexandre, o Gabriel, o Murilo,
O Murilo hoje não vai ficar com a esposa e com o filho. Ele vai para as ruas, vai para Senador Canedo. Não vai? Não foi isso que ele combinou? Vai passar o feriado em Senador Canedo. Inclusive, aluguei lá uma casa para ele ficar lá. Tomara que ele fique e não volte, hein? E mostrando no final do programa, rapidinho por fineza, na nossa direita, aqui à direita do cenário virtual, a tela giratória com 6 patrocinadores nacionais, de destaque a eles por fineza, os 6 patrocinadores nacionais do Cajuru na internet mundial, 4 deles me acompanham há mais de 4 anos, inclusive, são as 6 marcas nacionais, porque a empresa goiana, o governador Marconi Perillo, não permite que ela patrocine o Cajuru na internet, do contrário, ela sofrerá uma perseguição fiscal. A empresa nacional não tem medo de Marconi Perillo, aliás, nem sabe quem é Marconi Perillo, né? São essas 6 marcas nacionais que a gente registra e também agradece. E como eu sempre termino, agradecidíssimo!